Vamos começar mais uma novelinha com vocês aí, clandestino já. Nós já chegando. Voltei nessa obra aqui que eu tinha vindo uma vez. Eu tinha entrado de frente, né? E o cara ficou meio boladão lá, porque falou assim, eu quero ver como é que você vai sair daí agora, né? E a gente mostrou pra gente que a gente sai também, né? Aí hoje eles vieram aqui falar, não, entra de ré. Não entra de frente, não. Eu, tá beleza. Nós entramos do jeito que vocês quiserem, hein? Movimentado aí hoje de... Tem uma estação de ônibus aí com a de trem. Solzão na cara. E o povo não para de passar atrás não, né? Esse aqui é o bom, né? O outro ali reconheceu, falou assim, você que é o doidão que entrou de frente aquela vez? Eu, que isso, cara? Mas você está preocupado demais, porra. Vocês estão muito preocupados. Vou largar bem aqui, porque eu tenho que entrar e manter ali mais a minha esquerda, né? E o portão, eles fizeram um portãozinho bem largo, né? O portão deles é largo pra caramba. Ali, aqui já peguei mal ali já. Aí. Lá de cá já escureceu, não tô vendo mais nada. Tem que fazer um portão mais largo, né? Ah, pera aí, ele quer mais pra lá. Norte. Cadê o cara? Que é mais ali colado ali naquelas pedras ali. Vamos passar mais colado lá então do portão. Vamos ver. Bosta vem aqui, pera aí, vai passar? Vai. Tem que agarrar no portão aí, clandestino.
Tá patinando, hein? Travar o diferencial. Vou dar um tranco pra cima de uma vez, bora. Ok, ok. He said to stay on the right. Que deu, né? Deve ter dado, sei lá. It's okay. I need your cab over there because that concrete coming in here. So, it's better if I stay. Only the cab? Yes. Okay. Okay. Bom. Okay, here. Agora a gente faz a saída aí, galera. Catilanga descarregada. Agora sim, hein? Vamos ver. Sai do portãozinho deles aí aqui. Tinha que dar, já deu. Que um dia já eu posso virar pedreiro já, né? Da experiência de obra. Até os comandos lá da... Que eu vejo eles falando lá da... Da grua, já tô pegando já, né? Eu já tô ficando esperto aí já no negócio. Era aquele rapaz aqui que tava aqui à direita aqui que foi o que me falou lá a última vez. Foi, ele tinha descarregado, né? E deu até uma tretinha aqui com ele aqui agora aqui. Com ele não, com ele, né? Praticamente com ele. Ele foi o que da última vez que eu tava aqui, ele falou: quero ver se sai daqui de dentro agora. Você tinha que ter entrado de ré, né? Não de frente. Aí eu falei: pera aí que eu vou te mostrar então como é que sai daqui de dentro de ré. Agora ele descarregou o caminhão todo. Aí eu vi ele descendo, passando aqui. Aí eu desci lá, fui ver, eu pensei, o cara acabou, né? Quando eu fui olhar, tinha um saco em cima, né? Um saco só. Aí eu fui lá, chamei e falei assim: ué, então? Ele: é, não, agora eu vou parar pra pausa do café da manhã. Eu: que porra de pausa, rapaz? Tem um saco só ali, tira aquela merda lá de cima, hein? Não, não, agora eu vou parar pra pausa. Rapaz, tem um saco só ali, moço, tá doido? Agora eu vou ficar esperando você ir meia hora e uma hora aí pra você fazer a sua pausa do café da manhã por causa de um saco. E não quis saber, né? Ah, eu falei assim: ah, pera aí então, vou lá no manager, né? Quando vai no manager aí, já cheguei bufando. Falei: o cara descarregou o caminhão todo, largou um saco em cima e falou que foi tomar café da manhã? Que porra é essa aí, velho? Descarrega que trem lá, cara. Posso ficar uma hora esperando pra descarregar um saco só, não, hein? Aí ele: como um saco? É, ficou um saco em cima. Aí ele pegou e discutiu, viu os dois discutindo lá, né? Discutiram um pouco ali entre eles e ele foi lá e chamou outro, né? Aí veio outro rapaz, aí acabou de tirar o saco de cima, né? Até o cara ficou meio: ah, mas ele descarregou tudo, largou só isso aqui. Eu falei assim: pois é, ui. Não tem sentido isso aí não, ui. Descarregou, largou o saco em cima e falou que ia tomar café da manhã.
Pois é, tá de sacanagem. Aí você tá brincando comigo? Errou faixa, né, amigo? Normal. Acontece todos os dias. Agora vamos lá devolver essa trailer aqui para eles lá, né? Que não é da minha empresa, dessa empresa que passa, que trabalha com os ferros. Lá naquele portozinho perto de casa. Aquela famosa empresa que gosta de fazer bagunça com as cargas, né? O dia que eu pegar a carga misturada lá com três entregas, tudo misturado, os ferros em cima, é dessa empresa aqui. Ele foi também o managerzinho lá, outro que deu uma discussão com ele também, porque o pátio deles é pequeno, né? Aí ele viu dando um spinner, né, o balão lá dentro, assim, voltando pra estacionar ela, né? Ele pulou lá do escritório e veio igual uma... todo empiriquitado, né? Oh, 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 on driver! Ué? É, eu pago o pneu? Falei assim, ué, não perguntei quem paga pneu aqui não, hein? Nossa, deu spinning aqui dentro, aqui, ó. Você virou ela aqui dentro, eu falei assim, eu vou virar ela onde? Eu virando ela aqui dentro, eu virando ela lá no fundo, não é a mesma coisa? O pátio não é o mesmo? Não vai comer a borracha do mesmo jeito? Não, mas você tem que manobrar lá na rua e entrar de ré, foi lá na rua, lá na fora, lá no posto, que lá geralmente tá sempre com um navio parado lá, descarregando navio ali, bem na porta deles ali, né? E não pode estar manobrando ali quando ele está descarregando navio, né? Porque as gruas tá trabalhando ali, né? Tá puxando ferro de dentro para fora ali, aquela bagunça toda. E tem uns caras que controlam ali que não pode, você não pode manobrar ali na frente deles, né? Não, mas é só você esperar lá o quando eles acabar de puxar um ferro de dentro pra fora do navio lá, e você faz a manobra rápido. Aí eu falei assim, vem cá, você já sai dentro desse escritório seu aí pra ver como é que funciona aí pra, na rua aí, pra onde a gente vai? Tem que comer pneu em cima de calçada, tem que dar balão em caminhão aí, dando hélio pra todo lado aí. Ele não gostou muito não. Ele não achou muito bom. E já vi motorista deles lá fazendo coisa bem pior ali naquele pátio deles ali. Mas bem pior mesmo. Mas como se diz, né? Motorista deles, né? Ele vem encher meu saco porque eu sou externo, né? Sou terceirizado, né? Não sou da empresa deles, né? Ah, peraí, deixa eu encher o saco do Bennett ali. Opa, tô a mais de 30, ó. Vai tomar multa, hein? Mas é isso aí, debaixo aí do rio aí, igual o Tatu. Os buracos da Inglaterra. Vamos ficando por aqui, beijo na bunda, até a próxima e fumo!